Fala galera, Renatinho aqui. Hoje eu vou mostrar para vocês um boost. Olha só, um upgrade diferente, né? Não é um pedal de boost, é um upgrade feito na guitarra, um boost interno instalado na guitarra. Não sei se vocês lembram, eu instalei uma vez uma guitarra e transformei a guitarra que era de 5 timbres em 30 timbres, né? Quem não viu, vou deixar o link aqui em cima. Foi usado o sistema da Chimera, né? Chimera Systems. E dessa mesma forma, o meu amigo Luiz, lá da Quimera, fez esse sistema que se chama Quimera Boost. Tem dois modelos, o Quimera Boost Hot, que ele aumenta 21 dBs, né, que é coisa pra caramba, 11 vezes aumenta o volume do instrumento, e o Quimera Vintage, que aumenta 12 dBs, né, geralmente usado para captadores humbuckers. Eu escolhi aqui o Hot por ser captador single, né? Para vocês terem uma ideia, o que que eu vou fazer? Vou colocar aqui, ó, eu vou desligar o sistema. Quando você compra o Boost, tem várias formas de você fazer a ligação dele. Eu escolhi com um push-pull para ligar e desligar. Para a gente, acabou a bateria, né? Acabou a bateria de 9 volts lá. Você tem a opção de usar só a guitarra normal, sem o sistema. Claro que você vai perder bastante, mas você tem essa opção. Então eu preferi instalar dessa forma. E também eu posso mostrar para vocês como é o som dela sem o sistema e com o sistema, né? Vamos dar uma conferida, saca só. Ó, esse push-pull aqui, quando eu puxei ele, não importa eu aumentar o volume, ele não vai ter volume. O volume agora da guitarra normal é esse aqui. O segundo tom se transforma em volume da guitarra normal, tá? E esse aqui é o tom, realmente o tom. Então são dois volumes, o primeiro para o boost, o segundo para a guitarra normal e o terceiro aqui, o tom, que funciona para os dois, tá? Então eu vou fazer uma frasezinha aqui na guitarra sem o boost e depois com o boost para vocês sacarem. Esqueci de aumentar o volume, né? Mas deu para sacar a diferença brutal de volume que tem, naturalmente. Isso porque vocês, quando vai para um sistema de gravação, naturalmente é segurado algumas coisas, né? Aqui na frente do amplificador você fica assustado, né? Que a diferença é algo muito, muito, muito gritante mesmo. E o que que eu achei muito legal do sistema? Quando você liga a guitarra normal, você coloca lá numa equalização, o volume que você acha interessante e toca. Parece que por ser essa guitarra não tem nenhum upgrade a mais que não seja o Chimera Boost, então o captador em si é um captador muito simples, um captador cerâmico que vem na guitarra muito simples, o aquele sonzinho meio magrinho, meio sem corpo dos graves e nem o brilho do agudo necessário, sabe aquele negócio meio reto assim? E o sistema ele fez com que ampliasse as frequências, sabe? Então você sente, pô, quando liga ele, pô, parece que o grave vem mais definido, o agudo aquele brilho mais cristalino. Então isso para mim acho que é uma nota muito importante para o sistema em si, certo? Eu vou tocar aqui, ó, por exemplo, eu vou colocar um drive, né, que seria, vou manter aqui o timbre, aquele mesmo timbre que eu fiz ali do início, só que com um drivezinho pedal bem, bem leve, tá? E eu vou tocar aqui, ó, por exemplo, vou começar no volume 2, né? Vou tocar alguma coisa, vou tocar no volume 2, no volume 4, 6, 8 e 10, só pra gente ter uma ideia das diferenças que causa no timbre, tá? Deu para sacar? Então, naturalmente, quando eu tava lá no volume 2, é mais ou menos o volume normal da guitarra, né, sem o boost, né? Só que naturalmente com aquelas frequências mais definidas, né? Eu achei um sistema muito legal para você instalar ele. Eu vou botar uma foto aí para vocês verem no sistema como é que ele ficou ali dentro da guitarra. Eu cavei aqui na minha guitarra.
Eu cavei aqui para colocar a bateria fora, né? Às vezes a pessoa instala e instala ali dentro a bateria, acha um local para a bateria, instala tudo ali, só que fica a dificuldade, acabou a bateria, tem que tirar tudo para trocar. E aqui atrás fica fácil, né? Só tiro aqui e colocou. Nota que eu não falei nada de outros upgrades, né? Aqui está direcionado pro Boost, né? Pro Chimera Boost. Lembrando que, claro, você está ampliando as frequências desse captador. Se você pegar um captador melhor, você vai ampliar aquelas frequências, aquele som, aquele volume. Naturalmente, quanto melhor o captador, vou quero fazer um upgrade nos captadores e vou colocar o sistema Chimera Boost. Com certeza vai ser muito melhor ainda, né? Aqui, claro, a gente focou na questão do boost, certo? Espero que vocês tenham curtido, né? Uma coisa muito legal. Você quer comprar esse sistema? Eu vou deixar aqui o link do Chimera. Também lá na descrição do vídeo vai ter um link que você vai clicar, vai direto para a loja, né? E ali você, no código promocional, se você colocar Renatinho, você ganha 10% de desconto para comprar esse sistema, que é um sistema barato, né? Então vai ser um upgrade barato que vai dar uma revolução no teu som. Perfeito?